Days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. Com esse carinho do pessoal. Eu quero agradecer então o pessoal,
o Jeff, o nosso líder, a minha esposa, minha filha, meu filho, o companheiro da... As pessoas que contribuíram, né, para esse momento, trouxeram aí, fizeram com muito carinho aí os comes e bebes. Quero agradecer do coração a minha família, meu pai, minha mãe, meu neto, meu pai, me deu esforço mesmo com a sua dificuldade. E a todos, de modo geral, que Deus possa abençoar. Que Deus possa retribuir a eles pelo carinho que eles tiveram comigo. Mandar um beijo pro canal e dizer que a gente faz parte também desse momento aí do canal. Então, vocês que talvez nunca me viram falar e com certeza eu nunca saberei quem são vocês, mas obrigado, né, o meu carinho também a todas as pessoas aí, os alheios que navegam aí na internet. Como é que foi tá nessa festa surpresa pro meu pai? Como é que foi? Foi, pois olha, de acordo com o tempo que eu tenho visto, segundo o coquetel oferecido, biscoitos e a culinária aplicada, os sabores diferentes. Eu fiquei admirado, porque tinha até bolo com açúcar. E quero dizer uma coisa. Estava muito boa a reunião. O coquetel, em homenagem ao aniversariante, merece muito mais do que isso. Não somente um biscoito desse, mas o nosso efusivo cumprimento pela magna data. Pelos anos que passaram com saúde e com vitória. Essas são as nossas palavras, desejando que o nosso Deus abençoe e multiplique os seus dias com saúde, com paz, na determinação do Espírito Santo do nosso Deus. Tá, agora que abençoe e guarde, no deitar, no levantar e no andar pelo caminho, e aonde pisar as plantas dos seus pés. O Senhor seja contigo e te abençoe o trabalho das tuas mãos. É isso? Correria, mas deu certo. Gostei desse preso, tava bem legal. E daí agora manda um parabéns pro pai, um depoimento pro pai. Parabéns, meu irmão. Querido. Muitas felicidades. Muitas conquistas. Meu irmão. Amado. Muito sucesso. Desejo para você muitas alegrias. Família, tamo junto. Vamos lá. Canal essa marca. Vocês não vão colocar no blog? Sim, o YouTube. Não. Vamos. Ah, para mim é uma surpresa, realmente, porque eu não estava sabendo que ia rolar uma alimentação aí essas horas da noite, né? Ainda mais de grátis. Então a festa tá boa, o negócio foi interessante, eu até cantei um parabéns, que eu não costumo cantar parabéns para qualquer um. Mas valeu, foi ótimo. Gostei da surpresa. A comida estava boa? A comida estava ótima, estava excelente, estava saborosa. Eu só senti que faltava um pouco de orégano numa parte da alimentação que eu comia ali, mas tudo bem, era de graça. Bom, eu não costumo mandar parabéns para ninguém, porque é uma data de aborrecimento, o cara vai se envelhecendo, vai entrando pela vida fora e tal, a parte de juventude vai ficando para trás, e o sujeito vai se aborrecendo com os dias que vão passando, porque começa a doer o joelho, as costas, o braço, o dedo, o nariz, várias partes do corpo. Mas eu desejo ao Jocelyn Soares, meu querido e amado irmão, que seja feliz, que seja abençoado, que seja próspero, que a vida seja uma bênção, que siga adiante, que progrida no terreno, que tenha fé no seu Criador e não desiste nunca. Agora manda um joinha pro canal da Samara. Um joinha pra quem? Pro canal da Samara. Ah, o canal da Samara vai merecer um joinha. Essa surpresa foi muito surpresa, surpreendentemente surpresa, pois eu não estava sabendo nada, mas de repente
Foi muito legal estar aqui, comparecendo, cantando parabéns. E falando para todos aí que o Lito tá mais velho, que ele ficou mais antigo. E ele tinha uma mania, quando era mais novo, de chegar e perguntar pros outros assim, quantos anos você tem? Aí a pessoa falava, né? Ele pegava e respondia, pô, é da idade do meu cabrito. E hoje eu quero falar pro Lito que ele fez 44 anos e ele já tá mais velho que o meu cabrito. Tá. Lito, parabéns, que a graça de Deus sempre esteja presente na sua vida e que a cada dia que passa você possa perceber ele sempre mais perto de você. Agora eu mando um joinha pro canal da Sara. Ah, joia! A surpresa foi muito legal, uma surpresa, bem surpresa mesmo, porque pra até pra gente foi uma surpresa. E eu tô feliz de estar aqui mais um ano com meu irmão. Eu lembro de quando ele nasceu, e quando a mãe chegou com ele em casa, no colo, eu tinha só 5 anos, e eu lembro quando a mãe colocou ele em cima da cama, eu pedi pra subir na cama e dar um beijinho no neném. Isso eu ainda lembro. Então, muita felicidade com meu irmão. Eu quero dizer para ele que eu amo muito.